e não é por força de expressão dizer que a Polícia Militar Rodoviária desarticula um corredor do tráfico no posto da PR 259. A tentativa de furar a blitz de rotina na tarde de hoje foi um esquema diferente. O suspeito tentou levar a droga enrolada em uma fralda descartável escondida na mochila de viagem. O mau cheiro despertou a suspeita dos militares. O homem de 22 anos foi preso durante uma operação da Polícia Militar Rodoviária na BR-259, em Governador Valadares. Segundo a PM, oito tabletes de maconha foram encontrados dentro de uma mochila que estava com o homem. Durante a operação antidrogas realizada na BR-259 KM-144, posto de fiscalização da Polícia Rodoviária Estadual, é, foi abordado em um veículo ônibus da empresa Gontijo que faz a linha de Governador Valadares a Mantena. Após essa abordagem aí, nós entramos no interior do veículo e fomos e questionando alguns é, usuários aí do ônibus. Em certo momento aí, o autor aí ficou bastante nervoso, escondendo o seu rosto e para evitar a fiscalização. Ao aproximar do autor aí sentimos um forte odor semelhante a maconha. Diante dessa suspeita aí, foi pedido ao autor para descer do veículo para que nós possamos fazer a vistoria nos seus pertences. De acordo com a polícia, o suspeito alegou que adquiriu as drogas por uma pessoa desconhecida na rodoviária de Governador Valadares por 580 reais. Os entorpecentes seriam revendidos em Água Doce do Norte, no Espírito Santo, município onde o jovem mora. Ainda conforme a PM, o homem não possuía passagens criminais. A princípio, como é de outro estado, aí foi feita a consulta e a princípio não tem passagem. Essa vai ser a primeira pelo tráfico de drogas. Todo o material e o suspeito foram encaminhados para a delegacia de polícia civil da cidade. Na última terça-feira, no mesmo local, a corporação apreendeu 4 kg de maconha escondidas debaixo do banco do motorista, o que levou à prisão de duas pessoas. Na ocasião... Armas e outros materiais foram apreendidos e as operações vão continuar. No último serviço aí da terça-feira, na parte da manhã, foi apreendido e também autores aí com 4 quilos de substância semelhante a maconha, uma arma de fogo, radiocomunicadores e alguns aparelhos celulares. A Polícia Militar Rodoviária ela trabalha diuturnamente para trazer segurança para as rodovias mineiras.